Imitiúra de Minas está localizada na microrregião do Planalto de Poços de Caldas, sul de Minas Gerais. Segundo o último censo, a cidade abriga 3.497 habitantes em seus 68 mil quilômetros quadrados. Em 1º de março de 1963, são 60 anos de história. O município é conhecido por suas belezas naturais e pela hospitalidade de seu povo. Muito importante essa emancipação de 60 anos para o nosso município, né? Que são 60 anos que o nosso município vem através de gerações, né? Através de prefeitos anteriores também, trabalhando sempre pensando no melhor para Imitiúra, sempre para o progresso. E assim é a nossa administração também, né? Quero aqui deixar os meus parabéns para a cidade de Imitiúra de Minas, para o povo de Imitiúra de Minas, para todos aqueles que contribuíram para Imitiúra de Minas ser o que é hoje, né? Uma cidade organizada, uma cidade que está em constante progresso e crescimento. E assim a nossa administração também dando a mão para os prefeitos anteriores, preocupados sempre com o futuro de cada um que mora aqui, com uma qualidade de vida melhor. Parabéns, Imitiúra, Deus abençoe a todos. As comemorações de aniversário aconteceram na Praça Central com a presença da banda marcial Vitor Cardinale, de Poços de Caldas, além da presença dos alunos das escolas. Todas as decisões que nós fazemos quando se trata de futuro, próximos 10 anos, 20 anos, 30 anos, é analisada afincamente, com grande responsabilidade, para que a gente possa ver o resultado daqui 10, 20, 30 anos, uma Imitiúra melhor, com as ações como administrador do município hoje, prefeito, que a gente tenha feito hoje para contribuir na vida das pessoas amanhã, 10, 20, 30 anos. Este é só o espírito nosso de administração. Assim nós administra e eu tenho certeza que daqui 10, 20, 30 anos eu vou ver resultados do que nós estamos decidindo hoje. Um momento especial das comemorações foi a criação do monumento que marca os 60 anos do município. O desenho do marco enaltece a luta do povo imitiurense e suas vitórias ao longo dos anos. Ao fundo estão dispostos os mastros, que representam a soberania do Estado brasileiro. Hoje nós estamos inaugurando esse monumento atrás de mim aqui, que é como um símbolo de 60 anos do nosso município aí, né, que é uma espada, podendo aí representar o nosso município, um marco dos 60 anos, né, onde vai ter uma cápsula do tempo também, que os alunos da escola vão deixar dentro dessa cápsula. Como imagina a Imitiúra daqui 40 anos, ou seja, nós vamos abrir quando a Imitiúra completar o seu 100º ano, 100 anos de idade. Se Deus quiser, eu quero estar aqui podendo participar desse marco de 100 anos, também podendo ver os pensamentos dos alunos e também vendo o resultado da administração. Para registrar a data, foi criada a Cápsula do Tempo, que guarda diversos documentos, arquivos em foto, vídeo e áudio. Em 1º de março de 2063, ano que Imitiúra completará 100 anos, a caixa será aberta pelas futuras gerações. A Prefeitura de Imitiúra de Minas convidou a NTV a participar desse momento histórico, que colocou na cápsula uma das edições do Telejornal Integração. Surgiu para poder trazer os alunos mais próximos da nossa administração também, e também um ato civil, né, preocupando que as pessoas, que os alunos da nossa escola tenha essa preocupação com a nossa cidade de Imitiúra de Minas. É como eles querem Imitiúra de Minas daqui 40 anos. Então é muito importante, muito importante aderir aos alunos junto com a administração, pensando numa Imitiúra melhor. Então por isso surgiu a ideia Cápsula do Tempo. Daqui 40 anos vamos poder estar mostrando este material aí também. Peço essa colaboração de vocês e para contribuir junto. Se Deus quiser, vamos estar firmes daqui 40 anos e abrir essa Cápsula do Tempo junto com vocês. Hoje foi só o começo da festa. O aniversário de Imitiúra de Minas promete ser muito animado no final de semana. Uma das atrações é o show da dupla Pedro Paulo e Alex, além do desfile de cavaleiros que acontece no domingo. Fica aqui o meu convite a todos que estão nos assistindo, né? A festa ao final de semana, show no sábado e também no domingo, desfile de cavaleiro, né? Com às 6 horas da tarde com o show do PPA. Eu espero vocês em nossa cidade. Estamos aqui preparando uma festa para vocês, onde todos podem trazer a sua família com um momento de distração e de felicidade aí dos 60 anos de Imitiúra de Minas.
E no dia do aniversário de Ibitiúra de Minas, uma boa notícia para toda a região. De acordo com o prefeito, começa a operação Tapa Buracos na rodovia MG-455. Tráfego de veículos de hoje até domingo em nosso município, podendo assim conversar junto com o nosso diretor Fernando do DR essa semana, o qual o mesmo não mediu esforços também para poder contribuir com essa tarefa de operação Tampa Buraco de Santa Rita de Caldas até Andradas, onde hoje já está começando de Andradas sentido Santa Rita de Caldas. Estava perigoso, a gente tem essa ciência, e com o aumento de tráfego de veículos no final de semana é mais perigoso. Então era uma preocupação que eu estava e que, graças a Deus, hoje eu tive a notícia que já começou a operação Tampa Buraco de Andradas até Santa Rita, porque não tendo buraco, com certeza evita acidentes, até mesmo morte. Estava com a tristeza no meu coração quanto a esse assunto, mas graças a Deus hoje já está resolvendo.